E é isso aí, rapaziada, cê tá doido, vocês viram a intro aí, meu povo, vocês devem estar se perguntando, Rio, que história é essa de A Expedição de um Fogueiro? Rapaziada, é exatamente o porquê que estou aqui falando com vocês, série inédita no canal e no YouTube pra vocês, vocês estão ligados, rapaziada. Cê tá doido, Rio Vídeos é só conteúdo brabo, moleque. Então partiu, rapaziada, vamos que vamos iniciar a nossa viagem. Rapaziada, tenho muito pra explicar pra vocês, mas isso aí, meu povo, a gente vai ter muito tempo, porque, rapaziada, cê tá doido, vão ser aí, sei lá, mais de 3 mil quilômetros, muito mais, pra gente percorrer pra vocês. Então, rapaziada, cê tá doido, que massa, né? A Expedição de um Fogueiro, bora, bora. Rapaziada, vamos montar no robozão, porque a gente tem muita coisa pra gravar pra vocês. Rapaziada, a mochila já tá aqui, baú cheio das coisas, só pra gente realmente depois poder mostrar tudo que a gente tá levando e coisa arada. Mas, rapaziada, bora iniciar uma viagem onde vamos até Santa Catarina pra gravar pra vocês, só pra flogar dessa vez, galera. Vocês estão ligados? A gente já fez várias viagens, as férias de um flogueiro e tudo mais, mas é sempre com a família. Mas dessa vez, galera, não vai ser não. É só pra flogar. Rapaziada, vai ter muito vídeo massa. Vocês conseguiram ver um pouquinho aí na nossa intro, né, galera? Das cenas que a gente pegou. Mas, galera, vai ter muita cena massa. Então partiu, vamos montar um robozão, que a gente tem muito a percorrer. Estamos saindo aqui agora numa quinta-feira. E, galera, cê tá doido. Nosso primeiro ponto é domingo. Vamos chegar lá no evento, no encontro do Flogão Jaraguá, lá no posto Maioc, pra gente curtir a festa. E é só motivo, bora. E é isso aí, rapaziada, então massa demais, né? A gente tá aqui no melhor estilo motoflog pra gravar pra vocês. Rapaziada, a gente tem muito a conversar, como eu falei. Mas, bom, vamos andando, né? Que senão a gente não chega. Meu povo, basicamente, a gente tá saindo aqui agora, quinta-feira. Deixa eu olhar no painel da moto. São meio-dia e 43. Então, rapaziada, 15 pra 1 da tarde. A gente tá saindo aqui agora. E, meu povo, cê tá doido. A gente vai ter quinta, sexta, sábado e domingo. É o dia do encontro lá no posto Maioc do Flogão Jaraguá. Eu sei, né, galera, que o evento já foi há bastante tempo. Vocês estão acompanhando esse vídeo bem depois e tudo mais. Mas como vocês sabem, galera, a gente teve que viajar, postar os vídeos que a gente gravou da safra da batata. E aí sim, agora é que tá saindo a nossa viagem. Mas, meu povo, cê tá doido. Vai ter muita coisa massa pra vocês curtirem nessa viagem, porque isso aqui é a expedição de um flogueiro, moleque. Cê tá doido. Já deixa aí seu comentário se você curtiu essa nova série no canal, inédita no YouTube. Meu povo, massa demais. Partiu, vamos só chegar lá mais pra frente, onde vocês já estão ligados, nosso point e tudo mais. E aí eu converso mais com vocês. Beleza, meu povo? Cê tá doido? Ah, massa demais, rapaziada. Partiu viajar, moleque. Bora, bora. Vem com nós aí, que, rapaziada, vai ser massa demais. Partiu. E é isso aí, galera. Então a gente tá entrando aqui no famoso Poço Pedrão. Ó, rapaz, acho que é o Mickenberg que tá parado ali, galera. É o Mickenberg, sim. Galera, famoso Poço Pedrão aqui pro canal. Opa, bati no capacete. Foi onde a gente iniciou, né, a nossa série das férias de um flogueiro 3, não é isso, né, galera? Que a gente tava bem ali assim, ó. Peguei as carretas, as Scanias, né, que estavam paradas. Deixa eu ir aqui, deixa eu caminhar, mostrar aqui pra vocês o caminhão. Quase certeza que é Mickenberger. É ele sim. Aí, rapaziada, cê tá doido. Que Scania linda, meu. Aí, galera. Ué, tô viajando, né, não? Aí, rapaziada. Senna, the best, que lameira massa, meu. Não, nele não, galera. Ou será que eles só trocaram a lameira? Tá igualzinho, né, o conjunto. Vamos aqui na frente. Mas, rapaziada, massa demais, ó. Tem um ronco bonito passando na BR ali. É um cabeça de grilo. Rapaziada, massa demais. Então já estamos iniciando com o caminhão massa demais desse aqui. Meu povo, se não for o Mickenberger, vou te falar, viu? Parece demais. Aí. Ô, louco. Mas, rapaziada, de qualquer jeito, top demais. Então é isso aí. Como eu falei pra vocês, hoje é uma quinta-feira e nós temos que chegar domingo, lá no dia do encontro, no dia do evento do Flogão Jaraguá. E é isso aí, galera, então a gente vai filmando, vamos flogando aí até chegar lá no evento, né, na Red, na 101. Mais massa demais, galera. Vamos só calibrar ali o robozão, né, que tá pesado. Cê tá doido, rapaziada, a gente tá levando camisa, boné, pra poder também tá lá no evento pra vocês, né, a gente poder entregar e tudo mais. Então, rapaziada, cê tá doido, o robozão tá pesado. Dando um SSI que fala, né, mas cê tá doido. Bora, então é isso aí, galera, só acabar de calibrar, a gente já continua a viagem, que cê tá doido. Tem muito pra percorrer, partiu. E é isso aí, meu povo. Então a gente acabou de calibrar ali o pneu do robozão. Rapaziada, vocês reconhecem essa curva aqui? Ah, você tá doido, hein, rapaziada. Dá uma olhada aí a placa. Lusiânia Cristalina,
Meu povo, top demais aí, que massa. Nosso ponte, rapaziada. Um salve aí. Ih, bota na placa mais, eu acho que não tinha essa placa, não. Mas, rapaziada, aí. Olha o ponte aí, moleque, você tá doido. Tudo de bom pro ponte, que a gente tem muito a percorrer. Então é isso aí. Galera, eu vou colocar as informações aí na tela, enquanto essa chorinha quase fez besteira. Vou colocar as informações na tela sobre o nosso primeiro dia de viagem, assim como eu fiz nas férias de um fogueiro. Ó, FHzão, ó. Ó, tá bonito, hein, meu povo. Você tá doido, ó lá. Nossa, rapaziada, massa, viu? Ah, só pra vocês, ó, o Axorzão também. Você tá doido? E a Scania atrás. Ainda vem o NHzão. Rapaziada, massa demais aí. Massa. Meu povo, só pra vocês já entrarem no clima, né, de viagem. E, meu povo, a gente tem muito a percorrer, mas eu vou colocar as informações do primeiro dia de viagem, assim como eu fazia nas férias de um flogueiro. Então se liga aí, ó. Galera, o tanto que a gente vai percorrer no nosso dia de viagem, que no caso aqui é o primeiro dia de viagem, e tudo mais, né? Outras informações aí. Então, meu povo, massa demais. Eu não sei exatamente, porque eu não tô gravando agora, né, o áudio aqui no vídeo. Onde que a gente vai parar pra dormir? Então, você tá doido, né? Vamos ter que botar pra acelerar, botar o robôzão pra chupar gasolina, pra gente chegar lá a tempo e pegar uma cena massa pra vocês. Aí, ó, o ponte da torre. Você tá doido? Massa, rapaziada. Então, isso aí, só motivo. A próxima cidade grande é Cristalina, que é onde eu vou gravar pra vocês. E, nossa, galera, massa demais. Bora, bora. Apóstola lá, apóstola má, em Cristalina, estado de Goiás. Segura, apóstola má. É o nosso amigo Douglas do Poço Lamar, exportando carga para o norte e sul desse lindo e belo Brasil. Ah, você tá doido, ó, o carguinho do GPN, meu. Caraca, rapaziada, você tá doido. Não vamos voltar pra ele não, porque a gente vai pegar muita coisa ainda. Mas vou falar, que carguinho, rapaziada. Mas não era nem isso que eu ia falar não, meu povo. Foi um susto. O famoso Poço Lamar, rapaziada, que Jay Wagner tanto fala nos vídeos, é esse aí, ó. A gente já veio flogar aqui em Cristalina algumas vezes, né? Eu nunca comentei com vocês, estava editando os vídeos e lembrando, né? Falei, pô, nunca falei pra rapaziada. Então tá ali, meu povo, famoso Poço Lamar, é aquele ali. E o carregamento já tá ali na frente, então acompanha com nós. Mas, rapaziada, ó, o Renegade fazendo besteira. Ô, você tá doido. Mas, rapaziada, ó, que carguinho chique, meu. Você tá doido, bitruco, bicho assim, ó. Rapaziada, primeira cena ainda não saiu não. Campo Alegre tá 3 km aqui, mas o perrengue já veio, né? Rapaziada, vocês estão vendo a imagem que tá passando aí agora. Olha o alcance ali, galera. Dá um ligue. Galera, zerou. 0 km de alcance de combustível, de autonomia. E deixa eu voltar aqui agora pra imagem da GoPro. Rapaziada, vamos parar aqui, né, agora nesse... onde tem informações aqui, né, da via aqui do pedágio, da galera do atendimento. Rapaziada, já eu explico pra vocês, vamos ver só se a gente consegue uma informação de um posto, alguma coisa assim. Porque, meu povo, acabou o combustível, tô acreditando no trem desse não. Deixa eu descer aqui, galera, vamos ver se a gente consegue uma informação. Opa, cara, onde é que tá o próximo posto aí? Quantos quilômetros? 2 km? Beleza. Será que chega? Pois é, cara. No painel zerou ali. Rapaz, dá quantos quilômetros de distância de um posto pra outro, você sabe? 60. 60, né, velho? Pois é, a gente passou lá atrás um posto meio paradão, a gente falou, ah, vamos parar no próximo. Bicho! Caraca! rapaziada, você tá doido, hein? Vamos ver se vai chegar então. Meu povo, só pra vocês falarem assim, Rio, por que você não parou no último posto? Rapaziada, a gente até passou, se eu não tô enganado, por 2 postos. Um era bem ruim, né, na terra mesmo assim. E teve um segundo posto que a gente passou, que eu acho que deu pra entender ali a conversa com ele, né? A 60 quilômetros, olha o carregamento aqui. A 60 quilômetros, ó, baixo o Axon, hein, galera? Vocês não conseguiram ver muito não, mas rapaz, tava baixo. Rapaziada, 60 quilômetros de distância de um posto para outro. O posto que a gente chegou a passar não tinha nenhum caminhão top, nem nada. Tava assim, pouco caminhão. Aí a gente falou, ah, vamos parar num próximo, né, para ficar mais legal, para gravar para vocês e tudo mais. Já que estamos só para isso dessa vez. Então, rapaziada, vamos ver aí quando é que a gente... vamos ver se a gente consegue chegar até o posto, meu povo. Nossa, você tá doido, vou te falar, viu? A primeira cena não saiu não, mas o primeiro perrengue já tá aqui. E é isso aí, rapaziada. Então, finalmente a gente conseguiu chegar no posto, olha lá.
alcance tá zero ainda, se ligar ela dá aquela atualizada. Mas, meu povo, te falar pra vocês, viu? Você tá doido. eu tava até pensando aqui, né, galera? Isso aqui é a expedição de um fogueiro, né? Como eu falei pra vocês, então, com certeza aí, né? Toda expedição tem seus seus perrengues também. Mas, rapaziada, eu não achei que ia ser tão cedo assim, né, na viagem. Mas é isso aí, rapaziada. Então, só motivo. Bora. Vamos continuar a viagem aí, que você tá doido. Tem muito a rodar ainda. Ai, galera, mas que bom que deu certo. Deve faltar, acho que uns 250, pra menos, acho que menos, pra Uberlândia. Então, rapaziada, vamos ver se a gente dorme lá. Era o que eu queria, pra gente poder depois ter mais tempo de rodar na Regis e tudo mais. Olha lá, rapaziada, acabou de atualizar, 335, 335 quilômetros, é o que diz o painel que poderemos rodar. Vamos ver aí, vamos ver se tá certo de dormir lá em Uberlândia, porque seria legal pra gente ter mais tempo pra flogar amanhã na 050 e também depois aproveitar Regis e coisa arada. Beleza, meu povo? Partiu, bora. Rapaziada, vocês não vão acreditar que acabou de passar o grilo, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue falar com ele, ele deve parar, vamos ver se ele pode parar pra falar com a gente. Ele não vai acreditar nessa, galera. Ah, o grilo, você tá doido. Meu povo, no momento que eu tô gravando esse vídeo, vamos retornar aqui mesmo, você tá doido. Não façam isso em casa, tá, rapaziada? Se na sua casa você for fazer um retorno desse, você toma cuidado, tá? Então não faz isso na sua casa, não. Mas, rapaziada, o grilo foi carregar em Uberlândia, meu povo. Foi descarregar, quer dizer, em Uberlândia. Por isso que ele tá por aqui. Então, rapaziada, vamos ver se a gente consegue chegar nele, que o grilo corre demais, né? O bicho é pressão, menino. Mas vamos ver se a gente filma ali o grilo. Ele não vai entender nada, né, galera? O que a gente tá fazendo perdido aqui depois de Pires Belos? Ai, você tá doido. Mas vai ficar massa a cena. Vamos ver se ele para pra falar com a gente, algo do tipo. Massa demais, galera. Você tá doido. Bora. Vamos ver quando é que a gente vai chegar neles. Partiu. Bora. A gente já chegou nele. Ah, você tá doido, o carro tá trincando, brilhando mais que tudo. Você tá doido. Você tá doido, rapaziada? Vai ver no grilo, meu povo! Que massa, rapaziada! Ó, que carro top, meu! Não tem condição, né? Acho que ele falou que vai parar aqui depois da curva, rapaziada. Nossa, você tá doido! Olha aí, botou a máscara! Você tá doido? Olha a cena! Primeira cena da nossa série! Ah, rapaziada, vai vendo, você tá doido. Vamos lá falar com o grilo. Que massa, rapaziada. Primeira cena da nossa série. Já tá daquele jeito, meu povo. Caraca, você tá doido. Olha o Coringa dirigindo. Ah, você tá doido, rapaziada. Olha lá. Chama. Você tá doido. Como é que é? Vamos lá pra Santa Catarina. Ah, você tá doido, rapaziada. Falei pra vocês. Eu tava falando aqui no vídeo, eu falei, o grilo não vai acreditar. Sabendo pelos moleques do catalão, ele falou, o rio tá fino aí também. Ah, foi, né? Falaram? Ah, tá, pô, você tá doido. Não, quando eu fiquei sabendo que você tava lá, eu falei, uma hora a gente vai se encontrar. Será que é o Rio? E aí? Carrão tá trincando, hein, bicho? Nossa! Eu vi o story lá. Tá lindo. Não. Aí, como é que tá? Você tá doido? Ah, tá brilhando demais. Aí, rapaziada. Nossa! Lindo demais, você tá doido.
Ah, de ponta que fala, né, rapaziada? Você tá doido, vai vendo. Ô, oh, primeira cena da nossa viagem, pô. Encontrou o Grilo. Tinha que ser, pô. Tinha como começar melhor, não. Ah, você tá doido. Então, chama. Ai, você tá doido. Ô, oh, ó lá. Tamo indo com a mochila, com as coisas. Vai lá pra Santa Catarina. Vamos lá pro evento lá do Fogão Jaraguá. Aí vamos ficar uma semana lá. Ah, a gente sempre quis fazer isso, pô. Sempre foi sonho ir lá pro sul ficar uma semana. Aí, graças a Deus, agora deu certo. É massa, graças a Deus. Massa demais. Você tá doido. Não tinha como ser melhor iniciar se não fosse com você, pô. Você tá doido. Massa demais. É, pois é. É, pô. Então, chama nos meninos. Vai sair botando no macho, pom, pom. Ah, chama, você tá doido, rapaziada. Vou ficar aqui que eu pego ele bem massa. Você tá doido. Olha lá, vai vendo, seu grilo é muito louco. Vai, grilo, se joga. Você tá doido, deixa eu ficar aqui na frente do robôzão. Você tá doido, rapaziada. Se prepara que agora vai começar o combate. Faz um movimento, Doido, valeu, grilo, fica com Deus na chegada. Você tá doido, rapaziada. E nós só aqui, ó. Valeu, grilo, fica com Deus. Você tá doido. Pra iniciar a série daquele jeito, rapaziada. Massa demais mesmo. Você tá doido. Valeu, grilo, bota a chegada. Com Deus, você tá doido, rapaziada. Aí o robôzão, massa, né, galera. Eu tava até falando com o grilo, a gente tá com tudo aqui. Já mostrei pra vocês, né, no início do vídeo. Mas, rapaziada, essa ficou massa, meu. Caraca, valeu, grilo, fica com Deus. Nossa, rapaziada, essa ficou massa demais. Você tá doido, bora. Partiu que, nossa, essa aí ficou chique demais. Chega aí, rapaziada, vambora. Que a gente tem muito a percorrer ainda. Partiu até Uberlândia. E o grilo já avisou, né, chega aí, vamos com nós. Na garupa do robôzão, que, rapaziada, o grilo já passou a visão já. Tá cheio de caminhão top até Uberlândia, então partiu, rapaziada. Você tá doido, essa ficou massa demais, bora. Galera, durante a perseguição ao grilo, a gente passou por um posto ali na frente que tinha um Batata e Companhia, eu acho que era, tenho quase certeza, um Bob. Nossa, desse jeito, ó. A gente vai só atravessar, filmar ali pra vocês e a gente volta pro nosso sentido. Viagem agora só pra filmar. Ah, tá bonito, viu? Não é Batata e Companhia, não. Confundi. Mas parece pra caramba eles, galera. Tem até a imagem de Jesus, né, atrás. Olha isso aí, rapaziada. Você tá doido. Que Bob top. Como é que é essa lameira? Transnando, é isso mesmo. Nossa, galera, chique demais. Caraca, aí. Nossa, que caminhão top, acho que o motor tá ali. Vou falar com ele, rapaziada. Imagina, se ele tivesse pra sair, já era outra cena. Vamos ali falar com ele rapidão. Ele vai entender nada, né, chega dois caras numa moto, vai lá falar com ele. Já identificar logo, ô amigão, nós é flogueiro. Aí, rapaziada, vamos ver se fala aqui com ele. É, rapaziada, eu fui ali, mas ele tá tirando um cochilo, né, galera? Às vezes rodou a noite inteira aí e tudo mais, então não vou incomodar ele não, tá? Porque a gente não sabe, né? Às vezes, pô, o cara tava rodando a noite inteira aí, aí você chegar lá, oh, vai sair daqui a pouco, é sacanagem, né, galera? Então aí, ah, meu caminhão tá chique demais, pelo menos dá pra mostrar pra vocês. Nossa, será que faz um barulho massa? Rapaz, eu nunca vi uma ponteira de escape como essa aqui não, galera, saindo aqui duas bocas assim, ó. Diferente mesmo, viu? Você tá doido. Aí, que massa. É o quê? 24, 250. Oxe, é um 250, rapaziada. Achei que era um 330. Nossa, deve roncar bonito demais. Imagina esse caminhão saindo, galera. Massa demais. Mas é isso aí. Só o início da nossa viagem. Devemos filmar muito caminhão massa. Mas essa ponteira aqui é diferenciada, viu? Mas é isso aí, galera. Bora, bora. Era mais pra mostrar pra vocês mesmo. Aí, que bob top. Beleza? Partiu, rapaziada. Vamos voltar. Ó, oh, o irmão Chico passou. Ah, já vai ser a próxima cena.
Acabei de ver ele passando, vocês nem viram. Já vai ser a próxima cena. Vamos só voltar pro nosso sentido, que é pra lá, né? Sentido Uberlândia, Catalão, Catalatão, igual fala o grilo, né? Partiu, rapaziada, você tá doido. O Bobzão tá chique, viu? Bora, bora, vamos voltar. Era um Bob também dos irmãos Postigo. É muito Bob de um lugar só, eu tô ficando doido. Partiu, rapaziada. Vamos fazer a cena lá dos irmãos Postigo, que tava bonito também. Bora.